Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano, junto com Vatican Media e Vatican News, que passa a transmitir diretamente da Basílica de São Pedro, no Vaticano, a primeira parte da audiência geral desta quarta-feira, 16 de março. Nos estúdios, Silvana e José. Uma boa quarta-feira a vocês, a você que está através do rádio, da televisão e das nossas redes sociais, acompanhando a audiência geral desta quarta-feira. Papa Francisco hoje divide a audiência geral em duas partes. Primeira, na grande Basílica de São Pedro, o Papa se encontra com os alunos da Escola Lazzola de Milão. Um encontro que o Papa tem com os alunos, os professores e os pais dos alunos. No segundo momento, na grande Sala Paulo VI, Santo Padre irá se encontrar com fiéis e peregrinos provenientes de várias partes do mundo, dando continuidade à sua catequese sobre a velhice, né? Dedicado aos idosos. Papa Francisco, no interior da Basílica Vaticana, cumprimenta os pais, conversa com as crianças, brinca com eles, com os avós também. A gente vê a presença de pessoas de uma certa idade. E depois de uma semana em que o Papa esteve, recordamos, em exercícios espirituais, agora o Papa encontra novamente os fiéis e peregrinos no âmbito da audiência geral. Semana passada nós não tivemos. Todos os compromissos privados e públicos do Santo Padre foram cancelados devido aos exercícios. E agora o Papa, então, no último sábado, recomeçou a sua atividade, participando inclusive da Santa Missa pelos 400 anos da canonização de Santo Inácio de Loyola, o fundador dos jesuítas, mas também de Santa Teresa, de Santo Isidoro, São Filippo Neri. E hoje o Papa, então, se encontra com os fiéis e peregrinos. Recordamos, é sempre um momento de muita alegria para o Santo Padre poder se encontrar face a face com os fiéis. E a gente vê que o Santo Padre não se poupa, se detém, conversa, caminha lentamente. Sabemos que estava com muitas dores no joelho, né? Mas, pelo jeito, se recuperou. E é muito bom saber que o Santo Padre volta, então, a esse contato com os fiéis tão necessário para ele, como ele tantas vezes disse também, da necessidade de estar em contato com os fiéis. E depois, como dissemos, então, o Papa deixa a Basílica Vaticana e vai até a grande sala Paulo VI para o encontro com os fiéis. Um encontro que o Papa faz com todas as... com toda a sua alegria na quarta-feira, com fiéis e peregrinos provenientes de todas as partes do mundo. Estamos transmitindo ao vivo do interior da Basílica Vaticana. Então, o Papa divide hoje, para você que se coligou conosco neste momento, se divide em duas partes, a audiência geral. A primeira parte, no interior da Grande Basílica, devido ao número de pessoas, o Papa encontra os alunos da Escola Lazzola de Milão, alunos, professores e também os pais desses alunos. O Papa lentamente fez a sua passagem, caminhou por entre os alunos, professores e, recordamos, pais. Imagens do interior da Grande Basílica. A grande notícia, recordamos mais uma vez no dia de ontem, em 25 de março, o Papa consagrará a Rússia e a Ucrânia ao Imaculado Coração de Maria. Portanto, na sexta-feira, 25 de março, durante a celebração da penitência
que o Papa presidirá às 17 horas, portanto, 1 da tarde, hora do Brasil, na Basílica de São Pedro. O Papa consagrará a Rússia e a Ucrânia ao Imaculado Coração de Maria. O mesmo ato será realizado no mesmo dia em Fátima, pelo esmoleiro do Papa, o cardeal Konrad Krajewski, enviado do Santo Padre. A notícia foi dada numa nota pelo diretor da sala de imprensa da Santa Sé, Matteo Bruni. O dia da festa da Anunciação do Senhor foi escolhido, então, para a consagração. Nossa Senhora, na aparição de 13 de julho de 1917, em Fátima, pediu a consagração da Rússia ao seu Imaculado Coração, afirmando que, se esse pedido não fosse atendido, a Rússia espalharia seus erros pelo mundo, promovendo guerras e perseguições à Igreja. Os bons, acrescentou, serão martirizados. Santo Padre sofrerá muito. Várias nações serão destruídas. Depois das aparições de Fátima, houve vários atos de consagração ao Imaculado Coração de Maria. Recordamos Pio XII, em 31 de outubro de 1942, consagrou o mundo inteiro. E em 7 de julho de 1952, consagrou os povos da Rússia ao Imaculado Coração de Maria, na carta apostólica Sacro Vergente. Ano. Santo Padre concluiu o seu giro, podemos assim dizer, dentro da Basílica Vaticana, para saudar pessoalmente, olho no olho, como podemos dizer, os alunos, professores e os pais da escola La Zolla de Milão. E agora, a sua saudação. O Papa vai dirigir uma saudação aos presentes na grande Basílica de São Pedro. Vamos aguardar as palavras, então, do Papa Francisco. Recordando que depois o Papa vai, então, para a sala Paulo VI. Agora vem a parte mais chata, que é o discurso. Mas será breve, diz Papa Francisco. Queridos alunos, estudantes do Instituto La Zolla, estou feliz em recebê-los e dirijo uma cordial saudação a vocês, aos seus pais, aos seus professores, a vós. São tantos aqui, são muito importantes para vocês, jovens, crianças. Falar com os avós é muito importante. Conversem com os avós, é muito importante. Sua escola de inspiração cristã é uma realidade preciosa para a região de Milão e oferece um serviço educativo apreciado em colaboração com as famílias. É importante construir uma comunidade educativa na qual, junto com os professores, os pais possam ser protagonistas do crescimento cultural de seus filhos. Esse é o pacto educativo, o diálogo entre pais, professores, se dialoga sempre pelo bem dos jovens, das crianças. Esse pacto educativo que se rompeu tantas vezes, devemos sempre cuidar dele. O diálogo e também o trabalho em conjunto entre genitores e professores. É importante construir uma comunidade que educa. A vocês, jovens, gostaria de deixar duas palavras que vêm do meu coração: partilha e acolhida. Duas palavras. Vocês ouviram? Ou estão dormindo todos? Partilha e acolhida. Vamos dizer juntos. Somente os jovens, os grandes não. Digam juntos. Aprendam bem. Partilha. Não se cansem de amadurecer juntos, junto com as pessoas ao seu redor, colegas de escola, pais, educadores, amigos.
c'è bisogno di fare squadra. Há uma necessidade de trabalhar em equipe, de crescer, não apenas em conhecimento, mas também em tecer laços para construir uma sociedade mais unida e fraterna. Porque a paz que tanto precisamos se constrói artesanalmente através da partilha. Não existem máquinas para construir a paz, não. A paz se faz sempre artesanalmente. A paz na família, na sociedade, na escola. É como artesanalmente como eu trabalho com a minha partilha. A segunda palavra é acolhença. A segunda palavra é acolhida. O mundo de hoje coloca tantas barreiras entre as pessoas. E o resultado dessas barreiras é a exclusão, a rejeição. Isso é muito perigoso, descartar. Também na escola. Escutem muito bem isso, jovens. A escola, muitas vezes, há qualquer companheiro, companheira, que é um pouco estranho, ridículo, o que a gente não gosta. Jamais descartar. E nunca fazer bullying, por favor. Nada de bullying, nada. Iguais. É um pouco antipático, pobrezinho, mas me aproximo com simpatia, sempre. Fazer ponte. Não descartar ninguém, por favor. Não descartar ninguém. Porque com o descarte se começa as guerras, sempre descartando. E existem barreiras, portanto, o resultado são as barreiras. E muitas vezes existem barreiras entre estados, grupos sociais, entre as pessoas. E muitas vezes até o telefone, que você continua olhando, torna-se uma fronteira que o isola em um mundo que você tem na ponta dos seus dedos. Como é bonito olhar nos olhos das pessoas, ouvir sua história e acolher sua identidade. Construir pontes através da amizade com irmãos e irmãs de diferentes tradições, grupos étnicos e religiões. Somente assim, construiremos, com a ajuda de Deus, um futuro de paz. Gostei. O lema de vocês. Impressiona-me. Maravilhar-se. E maravilhar-se. Mas estejam atentos, porque tem o perigo de se tornar estúpidos. Né? Maravilhar-se, não estúpidos. Obrigado por esse encontro. Obrigado pelo seu testemunho. Eu rezo por vocês. E vocês, por favor, não se esqueçam de rezar por mim. E agora, eu peço de pensar. Fazer um pensamento olhando para o coração e vamos pensar a tantas crianças, tantos meninos e meninas, jovens, moças, que estão em guerra, que hoje em Ucrânia estão sofrendo. São como nós, como vocês, 6, 7, 10, 14 anos. Vocês têm diante um futuro, uma segurança social, de crescer numa sociedade em paz. E esses pequenos devem fugir das bombas. Estão sofrendo muito com aquele frio que está fazendo ali. Vamos pensar. Cada um de nós pense a essas crianças. Essas crianças, esses jovens, hoje estão sofrendo, hoje, a 3 mil quilômetros daqui. Rezemos ao Senhor. Eu farei a oração, e vocês, com o coração, com a mente, rezem comigo. Senhor Jesus, peço pelas crianças, os jovens,
que estão vivendo sob as bombas. Que vem essa guerra terrível, que não tem o que comer, que devem fugir, deixando casa, tudo. Senhor Jesus, olha para essas crianças, para esses jovens, olha para eles, protege-os, protege-os. São vítimas da soberba de nós adultos. Senhor Jesus, abençoa essas crianças e os proteja. Juntos vamos pedir a Nossa Senhora que os proteja. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. E così in silenzio, e assim, in silenzio come stiamo noi, riceviamo la benedizione del Signore. Vamos receber a bênção do Senhor. Il Figlio e lo Spirito Santo. E grazie di questo incontro. Obrigado por esse encontro. Grazie. Muito obrigado. E não se esqueçam. Não esqueçam. Maravilhados e agradecidos. Maravilhados e agradecidos. Muito obrigado. Assim, Papa Francisco mantém esse encontro, o primeiro encontro do dia de hoje, na audiência geral, dividido em dois momentos, como dissemos, primeiro na grande Basílica Vaticana, e depois, agora o Santo Padre vai se dirigir para a Sala Paulo VI, para o tradicional encontro das quartas-feiras na grande Sala Paulo VI. Papa evocou nas suas palavras, mais uma vez, nesse momento de oração, de silêncio, os jovens e as crianças da Ucrânia que nesse momento sofrem, padecem, sob as bombas, sob o frio, recordava Francisco. O Papa falava também do futuro dessas crianças numa sociedade em paz, como disse Francisco, enquanto esses jovens que fogem da Ucrânia terão um futuro difícil, deverão reinventar-se, se assim podemos dizer. Papa, do profundo do coração, a gente pode sentir a dor, a tristeza de Francisco falando desta guerra, essa guerra que não conhece ainda fim. Recordamos então que no próximo dia 25 de março, o Papa consagrará a Rússia e a Ucrânia ao Imaculado Coração de Maria. Nós saudamos você nos próximos minutos e voltaremos já do interior da grande Sala Paulo VI para darmos continuação então à audiência geral desta quarta-feira com o Papa Francisco. Nos estúdios, Silvana e José. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.
Bienvenue à tous les pèlerins des pays de langue française. Outre les familles et les pèlerins individuels, sont présents aujourd'hui un certain nombre de groupes, notamment venus de France, des étudiants des Beaux-Arts de Paris. Tandis que nous nous disposons à accueillir le Saint-Père, il est rappelé que chacun est tenu de porter son masque comme il se doit, de respecter la distanciation nécessaire et de rester à sa place. Damos la bienvenida a los visitantes y peregrinos de lengua española que participan en esta audiencia. Además de los pequeños grupos familiares venidos de España y Latinoamérica, están aquí presentes de España, Sociedad Deportiva Ponferradina de Ponferrada, Grupo de Peregrinos de Madrid, de México, Grupo de Peregrinos de Perú, Grupo de Peregrinos de Argentina, Escuela Mariano Acosta de Buenos Aires. Mientras nos preparamos para recibir al Santo Padre, se invita amablemente a todos los fieles que observen las siguientes disposiciones. Llevar puesta correctamente la mascarilla. Respetar la distancia de seguridad y permanecer en sus lugares. Muchas gracias. Damos as boas-vindas aos peregrinos da língua portuguesa que participam nesta audiência geral. Daqui a pouco, o Santo Padre dará início ao encontro, durante o qual lhe testemunharemos os nossos sentimentos de filial gratidão e estima que acompanhamos com as nossas orações pela sua pessoa e todas as intenções do seu Ministério Apostólico Universal. Participam nesta audiência pessoas e famílias vindas por conta própria de diversos países de língua oficial portuguesa. Enquanto nos preparamos para receber o Santo Padre, pedimos gentilmente aos peregrinos presentes que observem as seguintes disposições. Todos são obrigados a envergar corretamente a máscara e a manter as devidas distâncias, permanecendo no respectivo lugar. Good morning, and a warm welcome to all the English-speaking visitors and pilgrims at today's audience with the Holy Father. Among those present today are the following groups. From various countries, participants in the World Sleep Society Congress. From Denmark,
pilgrims from the Institute St. Joseph, Copenhagen. From Jerusalem, a delegation from St. Joseph Hospital and Al-Quds University. From Norway, students and teachers from St. Suniva Catholic School, Oslo. From the United States of America, pilgrims from the following: St. Francis of Assisi Parish, Wichita, Kansas; Holy Trinity Catholic Church, Long Beach, California; St. Andrew Catholic Church, Fort Worth, Texas; St. James Academy; St. Paul's Catholic Center, University of Wisconsin; St. John's University; Regina Catholic High School; the basketball team from the United States Naval Academy, Annapolis, Maryland; graduate students and faculty of the Jesuit University of San Francisco, California; the school choir of Ursuline Academy, Wilmington, Delaware; students and teachers from Bishop Kelly High School, Tulsa, Oklahoma. As we prepare to greet the Holy Father, all present are kindly asked to wear a face mask, to maintain proper social distancing, and to remain at their seats. Thank you. Guten Tag und herzlich willkommen. Zur heutigen Generalaudienz von Papst Franziskus sind die folgenden Gruppen gemeldet: aus der Bundesrepublik Deutschland, Pilgergruppe aus dem Bistum Rottenburg-Stuttgart, Pilgergruppe aus Fridolfing, Studienreisegruppe Kesseldorf bei Dresden, aus der Republik Österreich, Pilgergruppen aus den Pfarrgemeinden St. Martin Hartberg, Heiliger Rupert Straß Walchen, Heiliger Klaus von der Flühe Wien. Aus der Schweizerischen Eidgenossenschaft, Musikgesellschaft Gunzgen. Freundlich werden alle Pilger und Besucher gebeten, den Mund-Nasen-Schutz korrekt zu tragen, Abstand zu halten und auf dem eigenen Platz zu bleiben. Vielen Dank. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witamy serdecznie pielgrzymów polskich, którzy przybyli na audiencję z Ojcem Świętym. Uczestniczą w niej dzisiaj pielgrzymi indywidualni z Polski i z zagranicy. Jego Świątobliwość za chwilę rozpocznie to spotkanie. Przekażmy mu wyrazy czci i ogarnijmy naszą modlitwą jego apostolską posługę. Bardzo prosimy wiernych o pozostawanie podczas audiencji na swoich miejscach, zachowanie bezpiecznych odległości i nałożenie masek zasłaniających usta i nos.
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano, junto com Vatican Media e Vatican News, que passa a transmitir diretamente da Sala Paulo VI, no Vaticano, a audiência geral com o Papa Francisco nesta quarta-feira, 16 de março. Nos estúdios, Silvana e José. Uma saudação especial às emissoras de rádio e de televisão que a partir deste momento estarão coligados conosco e a você através das nossas redes sociais. Uma boa quarta-feira. Temperatura agradável hoje em Roma, céu azul, em torno de 10 graus centígrados neste momento na Praça São Pedro. Papa Francisco já deu início a essa quarta-feira, encontrando-se com os estudantes, professores e pais da Escola Zola de Milão, no interior da Grande Basílica Vaticana. O Papa fez uma saudação aos estudantes, recordamos, é uma escola de inspiração cristã, uma realidade preciosa, disse Francisco na sua saudação à região de Milão, que oferece um serviço educativo muito apreciado em colaboração com as famílias. É o pacto educativo, recordava Francisco, que muitas vezes foi rompido. É importante construir uma comunidade educativa na qual, junto com os professores, os pais possam ser protagonistas do crescimento cultural dos seus filhos. E o Papa, então, dirigiu a sua atenção para duas palavras aos jovens, dizendo que duas palavras que brotam do seu coração, ou seja, partilha e acolhida. A partilha, não se cansem de amadurecer junto com as pessoas ao seu redor, disse o Papa. Colegas de escola, pais, educadores, amigos, porque há uma necessidade de trabalhar em equipe, de crescer, não apenas em conhecimento, mas também em tecer laços para construir uma sociedade mais unida e fraterna. Porque a paz, recordava Francisco, a paz que tanto precisamos se constrói de modo artesanalmente, através da partilha. Segunda palavra que o Papa dirigiu aos jovens foi acolhida. O mundo de hoje coloca tantas barreiras entre as pessoas. E o resultado dessas barreiras é a exclusão, a rejeição. Existem barreiras entre estados, entre grupos sociais, mas também entre as pessoas. E muitas vezes até o telefone que você continua olhando torna-se uma fronteira que o isola em um mundo que você tem na ponta de seus dedos. Como é bonito, disse o Papa, olhar nos olhos das pessoas, ouvir sua história e acolher sua identidade, construir pontes através da amizade com irmãos e irmãs de diferentes tradições, grupos étnicos e religiões. Somente assim, então, poderemos construir, com a ajuda de Deus, um futuro de paz e de esperança. Enquanto temos a saudação em árabe, recordando quem está presente também nessa audiência, o Papa, na audiência com os estudantes da Escola Zola, fez uma oração muito sentida na conclusão do encontro. Um silêncio que dominou a Basílica Vaticana, o Papa, do profundo do seu coração, rezou pela paz na Ucrânia, pedindo ao Senhor Jesus que acolha e proteja as crianças e os jovens daquele país. Um momento muito sentido, o Papa caminhou por entre os jovens, os estudantes, e depois, nessa oração, ele recordava toda, vamos dizer assim, toda a dificuldade de um país, dos seus jovens, das suas crianças, que vivem hoje o medo das bombas, o medo da guerra, e que fogem nesse momento da guerra. E o Papa Francisco, no dia de ontem, a notícia que girou o mundo
vai consagrar no dia 25 de março a Rússia e a Ucrânia ao Imaculado Coração de Maria. Na sexta-feira, portanto, dia 25 de março, durante a celebração da penitência, que presidirá às 5 da tarde, hora italiana, 1 da tarde, hora do Brasil, na Basílica de São Pedro, o Papa consagrará a Rússia e a Ucrânia ao Imaculado Coração de Maria. O mesmo ato será realizado no mesmo dia em Fátima, pelo esmoleiro do Papa, o Cardeal Konrad Krajewski, enviado do Santo Padre. Recordamos o Cardeal Krajewski faz um giro nesses dias pela Polônia e Ucrânia como enviado do Santo Padre para demonstrar a proximidade do Santo Padre, levando inclusive ajudas concretas. O mesmo ocorreu nos dias passados na Eslováquia, em Hungria, com o Cardeal Czerny, que partiu novamente para a Eslováquia nesta quarta-feira. A notícia dessa celebração e da consagração, recordamos, da Rússia e da Ucrânia, o Coração Imaculado de Maria, foi dado ontem pelo diretor da Sala de Imprensa da Santa Sé, Matteo Bruni. O dia da festa da Anunciação do Senhor foi escolhido para a consagração. Nossa Senhora, na aparição de 13 de julho de 1917, recordamos em Fátima, pediu a consagração da Rússia ao seu Imaculado Coração, afirmando que, se esse pedido não fosse atendido, a Rússia espalharia seus erros pelo mundo, promovendo guerras e perseguições à Igreja. Os bons, acrescentou, serão martirizados. O Santo Padre sofrerá muito. Várias nações serão destruídas. Depois das aparições de Fátima, houve vários atos de consagração ao Imaculado Coração de Maria. Recordamos Pio XII, em 31 de outubro de 1942, consagrou o mundo inteiro. E em 7 de julho de 1952, ou seja, 10 anos depois, consagrou os povos da Rússia ao Imaculado Coração de Maria na Carta Apostólica Sacro Vergentiano. Assim como, alguns anos atrás, escreveu naquela carta, consagramos o mundo ao Imaculado Coração da Virgem Mãe de Deus, agora de forma muito especial, consagramos todos os povos da Rússia ao mesmo Imaculado Coração. Já Paulo VI, em 21 de novembro de 1964, renovou a consagração da Rússia ao Imaculado Coração na presença dos padres do Concílio Vaticano II. O Papa João Paulo II compôs uma oração para o que ele definiu de ato de entrega, a ser celebrado na Basílica de Santa Maria Maior em 7 de junho de 1981, solenidade de Pentecostes. Escreveu João Paulo II: Ó Mãe dos homens e dos povos, tu conheces todos os seus sofrimentos e as suas esperanças. Tu sentes maternalmente todas as lutas, entre o bem e o mal, entre a luz e as trevas que abalam o mundo. Acolhe o nosso clamor no Espírito Santo, diretamente ao teu coração, e abraça com o amor de mãe e de serva do Senhor aqueles que esperam mais este abraço, junto com aqueles em cuja entrega tu também esperas de modo particular. Tomai sob a tua proteção materna toda a família humana, que, com carinho afetuoso a ti, ó Mãe, nós confiamos. Que se aproxime para todos o tempo da paz e da liberdade, o tempo da verdade, da justiça e da esperança. Portanto, palavras de São João Paulo II, em 7 de junho de 1981, naquele ato de entrega celebrado na Basílica de Santa Maria Maior, na solenidade de Pentecostes.
E depois, para responder mais plenamente aos pedidos de Nossa Senhora, recordamos João Paulo II quis explicitar durante o Ano Santo da Redenção o ato de entrega de 7 de junho de 81, repetido em Fátima, em 13 de maio de 1982. Em memória do Fiat pronunciado por Maria no momento da Anunciação, em 25 de março de 1984, na Praça São Pedro, reunião espiritual com todos os bispos do mundo, previamente convocados, João Paulo II confiou todos os povos da Terra ao Imaculado Coração de Maria. É por isso, ó Mãe dos homens e dos povos, e por isso, disse então João Paulo II naquela ocasião, tu que conheces todos os seus sofrimentos e todas as suas esperanças, tu que sentes maternalmente todas as lutas entre o bem e o mal, entre a luz e as trevas que abalam o mundo contemporâneo, acolhe o nosso grito, que, movido pelo Espírito Santo, dirigimos diretamente ao teu coração. Abraça com amor de mãe e serva do Senhor este nosso mundo humano, que te confiamos e consagramos, cheio de inquietude pela sorte terrena e eterna dos homens e dos povos. De modo especial te confiamos e consagramos aqueles homens e nações que têm necessidade particular dessa entrega e consagração. Em junho do ano 2000, recordamos ainda, a Santa Sé revelou a terceira parte do segredo de Fátima, e o então arcebispo Tarcísio Bertone, secretário da Congregação para a Doutrina da Fé, sublinhou que a irmã Lúcia, numa carta, tinha confirmado pessoalmente que esse ato de consagração solene e universal correspondia ao que Nossa Senhora queria. Nesse momento, o Papa Francisco entra na grande sala Paulo VI para então dar início à segunda parte, se assim podemos dizer, da audiência geral, que teve início já com o encontro com os jovens estudantes da Escola Zolle no interior da grande Basílica Vaticana. O Santo Padre dá início agora à audiência geral, introduzindo-a com o sinal da cruz e a saudação litúrgica. Vamos nos dispor então a acolher a sua palavra e receber a sua bênção. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. La pace sia con voi. Teremos agora as leituras, que serão feitas em vários idiomas. Gênesis 5, 6, 5, 8. Dal libro della Genesi. Primeiramente em italiano. Il Signore vide che la malvagità degli uomini era grande sulla terra e che ogni intimo intento del loro cuore non era altro che male, sempre. E il Signore si pentì di aver fatto l'uomo sulla terra e se ne addolorò in cuor suo. Il Signore disse, «Cancellerò dalla faccia della terra l'uomo che ho creato, e con l'uomo anche il bestiame e i rettili e gli uccelli del cielo, perché sono pentito di averli fatti». Ma Noè trovò grazia agli occhi del Signore. Parola di Dio. Lettura in italiano, nel libro di Genesi, capitolo 6, versicolo 5 a 8, en italien, alors teremos en français. Le Seigneur vit que la méchanceté de l'homme était grande sur la terre et que toutes les pensées de son cœur se portaient uniquement vers le mal à longueur de journée. Le Seigneur se repentit d'avoir fait l'homme. Il s'irrita en son cœur et il dit « Je vais effacer de la surface du sol les hommes que j'ai créés, et non seulement les hommes, mais aussi les bestiaux, les reptiles et les oiseaux du ciel, car je me repens de les avoir faits. Mais Noé trouva grâce aux yeux de Dieu.
Parole du Seigneur. Teremos a leitura agora que será feita em inglês. Essas são as línguas tradicionais da audiência geral. Reading from the book of Genesis. The Lord saw that the wickedness of humankind was great in the earth, and that every imagination of the thoughts of their hearts was only evil continually. And the Lord was sorry that he had made humankind on the earth, and it grieved him to his heart. So the Lord said, I will blot out the human beings I have created from the face of the ground, people and beasts and creeping things and birds of the air, for I am sorry that I have made them. But Noah found favor in the sight of the Lord. The word of the Lord. Depois do inglês, teremos agora a leitura que será feita em alemão e depois espanhol. Lesung aus dem Buch Genesis. Der Herr sah, dass auf der Erde die Bosheit des Menschen zunahm und dass alles Sinnen und Trachten seines Herzens immer nur böse war. Da reute es den Herrn, auf der Erde den Menschen gemacht zu haben, und es tat seinem Herzen weh. Der Herr sagte, ich will den Menschen, den ich erschaffen habe, vom Erdboden vertilgen, mit ihm auch das Vieh, die Kriechtiere und die Vögel des Himmels, denn es reut mich, sie gemacht zu haben. Nur Noach fand Gnade in den Augen des Herrn. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Depois do alemão, leitura agora em espanhol, depois português. Lectura del libro del Génesis. Al ver el Señor que la maldad del hombre era muy grande sobre la tierra y que las intenciones de su corazón eran siempre malas, se arrepintió de haber hecho al hombre sobre la tierra y se entristeció su corazón. Entonces el Señor dijo, borraré de la superficie de la tierra, desde el hombre hasta los animales, los reptiles y las aves del cielo, porque me arrepiento de haberlos hecho. Sin embargo, el Señor miró a Noé con benevolencia. Palabra de Dios. O senhor Antônio Anúncio Ferreira vai trazer a leitura em português. Depois teremos em árabe. Leitura do livro do Gênesis. O Senhor reconheceu que a maldade dos homens era grande na terra, que todos os seus pensamentos e desejos tendiam sempre e unicamente para o mal. O Senhor arrependeu-se de ter criado o homem sobre a terra. E o seu coração sofreu amargamente. E o Senhor disse, eliminarei da face da terra o homem que eu criei, e juntamente com o homem, os animais domésticos, os répteis e as aves dos céus, pois estou arrependido de os ter feito. Noé, porém, era agradável aos olhos do Senhor. Palavra do Senhor. Leitura agora em árabe e depois a última língua, o polonês. Essas são as línguas tradicionais da audiência geral da quarta-feira. Qira'atun min sifri takwin. Wa ra'a al-rabbu anna sharra al-insani qad kathura ala al-ard, wa anna kulla ma yatasawwaruhu qalbuhu min afkarin, innama huwa sharrun tawala yawmihi. Fanadima al-rabbu ala annahu sana'a al-insana ala al-ard, وتأسف في قلبه فقال الرب أمحو عن وجه الأرض الإنسان الذي خلقت الإنسان مع البهائم والزحافات وطيور السماء لأني ندمت على أني صنعتهم أما نوح
فنال حظوة في عيني الرب. كلام الرب. A última das línguas tradicionais, czytanie z księgi o polonês. Kiedy Pan widział, że wielka jest niegodziwość ludzi na ziemi i że usposobienie ich jest wciąż złe, żałował, że stworzył ludzi na ziemi i zasmucił się. Wreszcie Pan rzekł, zgładzę ludzi, których stworzyłem z powierzchni ziemi. Ludzi, bydło, zwierzęta pełzające i ptaki powietrzne, bo żal mi, że ich stworzyłem. Tylko Noego Pan darzył życzliwością. Oto Słowo Boże. Portanto, essas são as línguas tradicionais, que depois teremos a síntese em cada uma dessas línguas da catequese que o Santo Padre irá proferir agora em italiano. E aos diversos grupos linguísticos presentes, a saudação também do Papa Francisco. O Papa está dedicando uma série de catequeses à velhice, ao tema da velhice. Hoje é a terceira catequese que o Santo Padre dedica, então, a essa temática. Vamos ouvir, então, o Santo Padre, recordamos, faz a sua catequese em italiano. Fratelli e sorelle, buongiorno. Queridos irmãos e irmãs, bom dia. A narração bíblica com a linguagem simbólica da época em que foi escrita diz-nos algo surpreendente. Deus estava tão amargurado por causa da maldade generalizada dos homens, a qual se tinha tornado um estilo normal de vida, que pensou que tivesse cometido um erro ao criá-los e decidiu eliminá-los. Uma solução radical poderia até ter uma paradoxal aparência de misericórdia. Mais nenhum humano, mais nenhuma história, nem julgamento, nem condenação. E muitas vítimas predestinadas da corrupção, da violência e da injustiça seriam poupadas para sempre. Não acontece, a volte, anche a noi. Não acontece por vezes também a nós, esmagados por um sentimento de impotência contra o mal, ou desmoralizados pelos profetas de desventura, pensar que era melhor não ter nascido? Devemos dar crédito a certas teorias recentes que denunciam a espécie humana como um dano evolutivo para a vida no nosso planeta? Tudo negativo, hein? De fato, estamos sob pressão, expostos a tensões opostas que nos deixam confusos. Por um lado, temos o otimismo de uma juventude eterna, aceso pelo extraordinário progresso da tecnologia, que pinta um futuro cheio de máquinas mais eficientes e inteligentes do que nós, que curarão os nossos males e pensarão nas melhores soluções para não morrermos, mundo dos robôs. Por outro, a nossa imaginação parece cada vez mais concentrada na representação de uma catástrofe final que nos extinguirá. Aquilo que ocorre com uma eventual guerra atômica. No dia seguinte, se estaremos ainda, né? Se ainda houver dias e seres humanos, teremos de começar do zero. Destruir tudo para começar do zero. Naturalmente, não quero banalizar o tema do progresso, mas parece que o símbolo do dilúvio está ganhando terreno no nosso inconsciente. De resto, a atual pandemia coloca uma não insignificante hipoteca sobre a nossa representação despreocupada das coisas que importam para a vida e o seu destino. Na narração bíblica, quando se trata de salvar a vida da terra, da corrupção e do dilúvio, Deus confia a tarefa à fidelidade do mais velho de todos, o justo, Noé. Irá a velhice salvar o mundo? Me pergunto.
Em que sentido? E como salvará o mundo a velhice? E qual é o horizonte? Vida para além da morte ou apenas sobrevivência até o dilúvio? Uma palavra de Jesus evocando os dias de Noé ajuda-nos a aprofundar o significado da página bíblica que acabamos de ouvir. Jesus, falando dos últimos tempos, diz: como ocorreu nos dias de Noé, ocorrerá do mesmo modo nos dias do Filho do Homem. Comiam e bebiam. Os homens casavam-se e as mulheres davam-se em casamento, até o dia em que Noé entrou na arca. Veio o dilúvio e matou todos. De fato, comer e beber, casar, são coisas muito normais. E não parecem ser exemplos de corrupção. Onde está a corrupção? Onde está a corrupção ali? Com efeito, Jesus sublinha o fato de que os seres humanos, quando se limitam a desfrutar da vida, perdem até a percepção da corrupção, que mata a sua dignidade e envenena o seu significado. Quando desaparece a percepção da corrupção e a corrupção se torna uma coisa normal, tudo tem o seu preço. Tudo se compra, se vende, opinião, atos de justiça. Isso no mundo dos negócios. De tantas profissões é comum. E se vive sem pensamentos. Também é corrupção, como se fosse parte da normalidade do bem-estar humano. Quando você vai fazer algo, é lenta, processo é muito lento. Quantas vezes se sente dizer: se me der uma gorjeta, vou acelerar isso. Tantas vezes. Dá-me algo que vai avante. Nós sabemos muito bem. O mundo da corrupção parece parte da normalidade do ser humano. Isso é muito feio. Nessa manhã, eu conversei com um senhor que me falava sobre isso, na sua terra. Os bens da vida são consumidos e apreciados sem preocupação pela qualidade espiritual da vida, sem cuidados com o habitat da casa comum. Tudo se explora, sem preocupação com a mortificação e o desânimo de que muitos sofrem, nem com o mal que envenena a comunidade. Desde que a vida normal possa ser preenchida com bem-estar, não queremos pensar no que a torna vazia de justiça e amor. Mas eu estou bem. O que, é que eu tenho que pensar? Devo pensar os problemas, a guerra, a miséria humana, quanta pobreza, quanta malvadez? Não. Não me importa. Este é o pensamento inconsciente que nos leva avante a viver num estado de corrupção. Pode a corrupção tornar-se normal, me pergunto? Irmãos e irmãs, infelizmente sim. Se pode respirar o ar da corrupção como se respira oxigênio, mas é normal. Se o senhor quer que eu faça isso, rapidamente, quanto você me dá? É normal. É o normal, mas é uma coisa feia, não é bom. O que abre a estrada para a corrupção? Uma coisa. A despreocupação que considera só a si mesmo. Esse é o corredor que abre a porta para a corrupção que envolve a vida de todos. A corrupção tira grande vantagem dessa despreocupação ímpia. Quando alguém diz tudo vai bem, não importa dos outros. Essa despreocupação entorpece a nossa consciência e torna-nos até involuntariamente cúmplices. Porque a corrupção não vai sozinha, tem sempre cúmplices, sempre.
sempre si amplia. A velhice está na posição adequada para compreender o engano dessa normalização de uma vida obcecada pelo prazer e vazia de interioridade. Vida sem pensamento, sem sacrifício, sem interioridade, sem beleza, sem verdade, sem justiça, sem amor. Isso é corrupção. Sensibilidade especial de nós, idosos. As atenções, pensamentos e afetos que nos tornam humanos, deveria voltar a ser uma vocação para muitos. E será uma escolha de amor dos idosos para com as novas gerações. Seremos nós. Dar alerta de que essa corrupção não leva a nada. A sabedoria dos idosos para ir contra a corrupção. As novas gerações esperam de nós, idosos, uma palavra, que seja profecia, que abra portas para novas perspectivas, fora desse muro despreocupado da corrupção, as coisas corruptas. A bênção de Deus escolhe a velhice para esse carisma tão humano e humanizador. Que sentido tem a minha velhice? Cada um de nós, idosos, podemos nos perguntar. É isso, de ser profeta da corrupção e dizer aos demais: parem, eu fiz essa estrada e não leva a nada. Agora, eu digo a minha experiência. Nós, idosos, devemos ser profetas contra a corrupção, como Noé foi o profeta contra a corrupção do seu tempo, porque era o único que Deus confiou. Eu pergunto a todos vocês e pergunto a mim mesmo: o meu coração está aberto a ser profeta contra a corrupção de hoje? Há uma coisa feia quando os idosos não amadureceram e se torna idoso com as mesmas costumes corruptos dos jovens. Pensemos aos juízes de Suzana, por exemplo, uma velhice corrupta. E nós, com aquela velhice, não seremos capazes de ser profetas para as novas gerações. E Noé é o exemplo dessa velhice generativa. Não é corrupta, é generativa. Noé não prega, não se queixa, não recrimina, mas cuida do futuro da geração que está em perigo. Nós, idosos, devemos cuidar dos jovens, das crianças que estão em perigo. Ele constrói a arca de acolhimento e faz entrar homens e animais. Ao cuidar da vida em todas as suas formas, Noé cumpre a ordem de Deus ao repetir o gesto terno e generoso da criação, que na realidade é o próprio pensamento que inspira a ordem de Deus. Uma nova bênção, uma nova criação. A vocação de Noé permanece sempre atual. O santo patriarca ainda deve interceder por nós. E nós, homens e mulheres de certa idade, para não dizer velhos, alguém pode se ofender? De certa idade, não vamos esquecer que nós temos a possibilidade da sabedoria de dizer aos demais: olhe, essa estrada de corrupção não leva a nada. Nós devemos ser como o bom vinho, que no final, como velho, pode dar uma mensagem boa e não ruim. Faço um apelo hoje a todas as pessoas que têm uma certa idade, para não dizer velhos. Estejam atentos. Vocês têm a responsabilidade de denunciar a corrupção
humana da qual se vive, na qual se vai avante. Esse modo de viver de relativismo, tudo é relativo. Como se tudo fosse lícito. Vamos avante. O mundo tem necessidade de jovens fortes que vão avante e de idosos sábios. Que o Senhor nos dê a graça da sabedoria. Muito obrigado. Conclui assim Papa Francisco com esse apelo aos idosos que sejam profetas contra a corrupção, profetas para as novas gerações com a sua sabedoria. Teremos agora nas várias línguas a síntese da catequese do Papa Francisco, iniciando pelo francês e depois a saudação que o Santo Padre irá fazer aos peregrinos francófonos. Estamos transmitindo ao vivo da Sala Paulo VI no Vaticano, audiência geral com o Papa Francisco nessa quarta-feira, 16 de março. Papa que voltou a falar sobre a velhice. E o Papa partiu na sua catequese de hoje da narração bíblica com a linguagem simbólica da época em que foi escrita, né? E que nos trouxe algo surpreendente, disse Francisco. Qual era a surpresa? A narração diz que Deus estava tão amargurado por causa da maldade generalizada dos homens, a que tinha tornado um estilo normal de vida, que pensou que tivesse cometido um erro ao criá-los. E decidiu o que então? Eliminá-los. Portanto, uma solução radical. Poderia até ter uma paradoxal aparência de misericórdia, mas nenhum humano, mas nenhuma história, nem julgamento, nem condenação. E muitas vítimas predestinadas da corrupção, da violência, da injustiça, seriam então poupadas para sempre. Essa aparência da misericórdia. E o Papa faz então uma pergunta. Não acontece por vezes também a nós, na nossa vida cotidiana, esmagados por um sentimento de impotência contra o mal, desmoralizados pelos profetas de desventura, pensar que era melhor não ter nascido? Quantas vezes já nos fizemos essa pergunta? Melhor se não tivesse nascido. E Papa continua a sua pergunta. Devemos dar crédito a certas teorias recentes que denunciam a espécie humana como um dano evolutivo para a vida do nosso planeta? A saudação do Santo Padre aos peregrinos franceses. Em particular, os estudantes de Belle Arti de Paris. Questa settimana celebreremo San Giuseppe, patrono della Chiesa Universale. Possa lui, durante questo mese di marzo che gli è dedicato, essere un intercessore per la pace di cui il mondo ha tanto bisogno. Dio vi benedica. En s'adressant aux francophones, le Saint-Père vient de dire: saúda cordialmente os peregrinos francófonos presentes nessa audiência particular, os estudantes das Belles Artes de Paris. Esta semana celebraremos São José, patrono da Igreja Universal. Possa ele, durante este mês de março, que lhe é dedicado, ser um intercessor pela paz da qual o mundo tem tanta necessidade. Que Deus abençoe todos vocês. Saudação então do Papa aos fiéis de língua francesa, recordando a celebração de São José, patrono da Igreja Universal. Continuamos agora com a síntese que será feita em inglês
e a saudação que o Santo Padre irá dirigir também aos peregrinos de língua inglesa. Devemos dar crédito a certas teorias recentes que denunciam a espécie humana como um dano evolutivo para a vida no nosso planeta? Se perguntava Papa Francisco. De fato, estamos sob pressão, expostos a tensões supostas que nos deixam confusos. E Francisco nos disse, por um lado, temos o otimismo de uma juventude eterna, aceso pelo extraordinário progresso da tecnologia, que pinta um futuro cheio de máquinas mais eficientes, máquinas mais inteligentes do que nós, que curarão os nossos males e pensarão nas melhores soluções para não morrermos. O mundo dos robôs, como disse Francisco. Por outro lado, a nossa imaginação parece cada vez mais centrada na representação de uma catástrofe final que nos extinguirá. Catástrofe final. No dia seguinte, se ainda houver dias e seres humanos, teremos de começar do zero. O Papa diz que não quer banalizar o tema do progresso, mas parece que o símbolo do dilúvio está ganhando terreno no nosso inconsciente. Do resto, recordava, a atual pandemia coloca uma não insignificante hipoteca sobre a nossa representação despreocupada das coisas que importam para a vida e o seu destino. O Papa recordava então que na narração bíblica, quando se trata de salvar a vida da Terra, da corrupção, do dilúvio, Deus confia a tarefa a Noé. Saudação do Santo Padre aos fiéis de língua inglesa. Em particular, aqueles provenientes da Dinamarca, Gerusalemme, Norvegia e Stati Uniti. A tutti auguro que o caminho quaresimale ci porti alla celebrazione della Pasqua com o cuore pacificato e rinnovato dalla grazia dello Spirito Santo. Su ciascuno di voi e sulle vostre famiglie invoco la gioia e la pace di Cristo nostro Redentore. I greet the English-speaking pilgrims and visitors taking part in today's audience. Saúdo então os peregrinos de língua inglesa presentes na audiência de hoje, em particular os provenientes da Dinamarca, Jerusalém, Noruega e Estados Unidos da América. A todos faço votos que o caminho quaresmal nos porte à celebração da Páscoa, com o coração purificado e renovado pela graça do Espírito Santo. Sobre cada um de vocês e suas famílias e seu Papa, invoco a alegria e a paz em Cristo, nosso Redentor. Imagens da Sala Paulo VI, literalmente tomada por fiéis e peregrinos providentes de todas as partes do mundo. Temos agora a síntese em alemão. Depois a saudação também do Santo Padre aos peregrinos de língua alemã. Recordamos que na narração bíblica, quando se trata de salvar a vida da terra, da corrupção e do dilúvio, Deus confia a tarefa à fidelidade do mais velho de todos, o justo. E quem é? Noé. E o Papa então faz algumas perguntas. Irá a velhice salvar o mundo? Em que sentido? Como? Qual é o horizonte? Vida para além da morte? Ou apenas sobrevivência até o dilúvio? Uma palavra de Jesus, evocando os dias de Noé, disse ainda Papa Francisco, ajuda-nos a aprofundar o significado da página bíblica
que nós ouvimos. É Lucas, capítulo 17, versículos 26 e 27. Jesus, falando dos últimos tempos, diz o seguinte: como ocorreu nos dias de Noé, acontecerá do mesmo modo nos dias do Filho do Homem. Comiam e bebiam. Os homens casavam-se e as mulheres davam-se em casamento, até o dia em que Noé entrou na arca. Veio o dilúvio e matou todos. De fato, comer e beber, casar, são coisas muito normais e não parecem ser exemplos de corrupção. E o Papa pergunta então: onde está a corrupção? Jesus sublinha o fato de que os seres humanos, quando se limitam a desfrutar da vida, perdem até a percepção da corrupção, que mata sua dignidade e envenena o seu significado. E também vivem a corrupção despreocupadamente, como se a corrupção fizesse parte da normalidade do bem-estar humano. E o Papa nos falava, chamava a atenção, inclusive, para os dias de hoje, não? Quando a gente precisa de um serviço, corrompemos. Saudação do Santo Padre aos fiéis de língua alemã. Ora in Quaresima vogliamo rinnovare il nostro legame con Dio, perché dall'unità con Lui proviene la pace nei nostri cuori e la pace tra gli uomini. La pace del Signore sia con tutti voi. Liebe deutschsprachige Pilger, Gott schloss Papa saúda então os peregrinos de língua alemã. Deus estabeleceu a sua aliança com Noé e fez o arco-íris um sinal visível da sua proximidade e proteção. Agora, na Quaresma, queremos renovar a nossa ligação com Deus, para que da unidade com Ele, porque da unidade com Ele provém a paz dos nossos corações e a paz entre os homens. A paz do Senhor esteja com todos vocês. Saudação do Santo Padre aos fiéis de língua alemã. Teremos agora a síntese, que é feita em espanhol, e recordamos que é o próprio Santo Padre, na sua língua mãe, quem faz a síntese para todos nós. Recordando ainda sobre o aspecto da corrupção, quando o Papa nos dizia, também nos dias de hoje, né? Quando a gente precisa muitas vezes de um serviço, de uma ajuda, né? Eu te dou uma gorjeta se você apressa isso. Como se fosse algo normal na nossa existência. E o pior, disse o Papa, que parece ser normal. Recordando Jesus, sublinha o fato de que os seres humanos, quando se limitam a desfrutar da vida, perdem até a percepção da corrupção, que mata a sua dignidade e envenena o seu significado. Mas vamos ouvir então a síntese que o Santo Padre irá nos trazer em espanhol, ouvir também a sua saudação aos peregrinos de língua espanhola presentes no encontro de hoje. Continuamos reflexionando sobre o sentido e o valor de la vejez, ou de la ancianidade. En la lectura del libro del Génesis, escuchamos que Dios, para salvar al hombre de la corrupción y del diluvio, eligió a Noé, que era el más anciano de todos los hombres. Podríamos preguntarnos, ¿en qué sentido la vejez puede salvar al mundo? En un tiempo en que vivimos bajo presión, tantas veces confundidos entre imagen de juventud eterna y la representación catastrófica del fin del mundo, ¿qué pueden aportar los ancianos? La vejez ayuda a desenmascarar el engaño de una vida que solo busca el placer o que está vacía de interioridad y que abre la puerta a la corrupción y al desprecio de los demás.
Noé es el ejemplo de la vejez que genera vida, que no se queja ni recrimina, sino que mira al futuro con confianza, respeta la creación y cuida de la vida de todos. Dios lo bendice con un don especial de humanidad, sensibilidad y cercanía. Por eso la vocación de Noé también es una llamada para cada uno de nosotros. Saludo cordialmente a los peregrinos de lengua española. Veo que hay mexicanos por ahí. Pidamos al Señor que, como Noé, sepamos acoger, valorar y proteger el don de la vida en todas sus manifestaciones. Que Dios los bendiga. Muchas gracias. Teremos agora, depois da saudação aos fiéis de língua espanhola, a síntese com Monsenhor Ferreira, em português, e a saudação do Santo Padre também aos fiéis de língua portuguesa. Os peregrinos da língua portuguesa presentes nesta audiência e quantos nos acompanham através dos meios de comunicação social, testemunham a vossa santidade, sentimentos de gratidão e afeto filial que acompanham com as suas orações pelas vossas intenções de pastor universal da Igreja. No final da audiência, cantaremos o Pai Nosso em latim. Depois, o Santo Padre concederá a todos a bênção apostólica, com um pensamento especial às crianças, aos idosos, aos doentes e atribulados. Abençoará também os terços e demais objetos de devoção religiosos que os peregrinos presentes tenham consigo. Leio agora um resumo da catequese que o Papa Francisco acaba de propor. O texto bíblico inicial, alusivo aos dias de Noé, fez-nos ver como crescera o mal nos seres humanos, corrompendo-lhes o coração, a ponto de sentir a perversidade como um estilo normal de vida, tornara-se uma corrupção generalizada. Deus arrependeu-se da obra que criou e, para pôr a salvo desta corrupção a vida na terra, confia o empreendimento à fidelidade do mais idoso de todos, o justo Noé. Poderá a velhice salvar o mundo? De que modo? Vemos que a pessoa humana, quando se limita a gozar a vida, nem se dá conta da corrupção que está a envenenar os seus dias. Despreocupada e leviana, goza os bens da terra sem se preocupar com a qualidade espiritual da vida, sem atender à miséria e degradação que muitos sofrem. Contanto que a vida normal lhes proporcione bem-estar, o homem não quer saber daquilo que a torna vazia de justiça e de amor. É como se a corrupção fizesse parte da normalidade do bem-estar humano. Poderá a corrupção tornar-se normalidade? Infelizmente, sim. E aquilo que lhe abre o caminho é esta despreocupação leviana em que se vive, pensando cada qual só no cuidado de si mesmo. Isso amolece as nossas defesas, ofusca a consciência e torna-nos cúmplices, mesmo involuntariamente, do mal que envenena a comunidade. Poderá a velhice salvar o mundo? De que modo? A velhice está na posição melhor para captar o engano de uma vida vendida ao prazer e vazia de interioridade. Vida sem preocupações, sem interioridade, sem justiça nem amor. A especial sensibilidade que vemos na terceira idade para com as atenções, lembranças e carinhos que nos tornam humanos deveria voltar a ser a sensibilidade de todos. Acordar esta sensibilidade será uma opção de amor dos idosos pelas novas gerações. A bênção de Deus escolhe a velhice para este carisma tão humano e humanizador. Agora,
o Santo Padre saúda em italiano os peregrinos e ouvintes de língua portuguesa. Rivolgo um cordiale saluto ai fedeli di lingua portoghese, invitando tutti a rimanere fedeli a Cristo Gesù. Egli ci sfida a uscire dal nostro mondo piccolo e ristretto per cercare insieme il bene comune. Lo Spirito Santo vi illumini affinché possiate portare la benedizione di Dio a tutti gli uomini. La Vergine Madre vegli sul vostro cammino e vi protegga. Grazie. Eis a tradução das suas palavras. Dirijo uma cordial saudação aos fiéis de língua portuguesa, convidando todos a permanecerem fiéis a Cristo Jesus. Ele desafia-nos a sair do nosso mundo limitado e estreito para buscarmos juntos o bem comum. O Espírito Santo nos ilumine para podermos levar a bênção de Deus a todos os homens. A Virgem Mãe vele sobre o vosso caminho e vos proteja. Obrigado. A saudação do Santo Padre aos fiéis de língua portuguesa, convidando todos nós a permanecermos fiéis a Cristo Jesus, porque Ele nos desafia a sair do nosso mundo limitado e estreito para buscarmos juntos o bem comum. O Espírito Santo nos ilumine para podermos levar a bênção de Deus a todos os homens. A Virgem Mãe vele sobre o nosso caminho e nos proteja. Agora a síntese em árabe, a saudação que o Santo Padre depois dirigirá também aos fiéis de língua árabe. Estamos transmitindo ao vivo da Sala Paulo VI no Vaticano, na audiência geral com o Papa Francisco, nesta quarta-feira, 16 de março. Comer, beber, casar, recordando Lucas 17, 26, 27. São coisas muito normais e não parecem ser exemplos de corrupção quando o Papa falava sobre a corrupção. E então o Papa se perguntou onde está a corrupção. Jesus então sublinha o fato de que os seres humanos, quando se limitam a desfrutar da vida, perdem até a percepção da corrupção, que mata sua dignidade e envenena o seu significado. E também vivem a corrupção despreocupadamente, como se fizesse parte da normalidade do bem-estar humano. Quase, como dizer, sempre houve, sempre vai existir e basta. Normalidade. Os bens da vida são consumidos e apreciados sem preocupação pela qualidade espiritual da vida, sem cuidados com o habitat da casa comum, frisava Francisco, sem preocupação com a mortificação e o desânimo de que muitos sofrem, nem com um mal que envenena a comunidade. Desde que a vida normal possa ser preenchida com o bem-estar, né? Não queremos pensar no que a torna vazia de justiça e amor. E o Papa pergunta: se pode então a corrupção tornar-se normal? E responde: infelizmente sim. E o que que prepara então para essa normalidade da corrupção? A despreocupação. A despreocupação que considera só a si mesmo. A si mesmo e não os outros. Papa diz: este é o corredor que abre a porta para a corrupção que envolve a vida de todos. A corrupção tira grande vantagem desta despreocupação ímpia. Saudação do Santo Padre aos fiéis de língua árabe. La stagione della vecchiaia consiste di avere una speciale sensibilità
di avvertire l'inganno della normalizzazione di una vita ossessionata di godimento e vuota di interiorità. Per questo carisma così umano e umanizzante, la vecchiaia costituisce un faro per le nuove giovani generazioni. Il Signore vi benedica tutti e vi protegga sempre da ogni male. Grazie. أحيي المؤمنين الناطقين باللغة العربية. Papa saúda então os fiéis de língua árabe. Pedido da velhice permite ter uma especial sensibilidade de advertir o engano da normalização de uma vida obsessionada de prazer e vazia de interioridade. Por esse carisma tão humano e humanizante, a velhice constitui um farol para jovens gerações. O Senhor abençoe todos vocês e os proteja sempre de todo mal. Muito obrigado. Agora teremos a última síntese, que será feita em polonês, e a saudação que o Papa dirigirá também aos fiéis de língua polonesa. Recordamos a pergunta do Santo Padre: pode a corrupção tornar-se normal? Ele diz de sim. E o que prepara então o caminho para essa corrupção? A despreocupação que considera só si mesmo. Esse é o corredor que abre a porta para a corrupção e que envolve a vida de todos. A corrupção tira vantagem desta despreocupação ímpia, porque suaviza as nossas defesas, entorpece a nossa consciência e torna-nos, até mesmo involuntariamente, cúmplices. Papa destaca então que a velhice está na posição adequada para compreender o engano desta normalização de uma vida obcecada pelo prazer e vazia de interioridade. Vida sem pensamento, sem sacrifício, sem interioridade, sem beleza, sem verdade, sem justiça, sem amor. Essa é uma vida vazia. A sensibilidade especial dos idosos às tensões, pensamentos e afetos que nos tornam humanos deve voltar a ser uma vocação para muitos. E será então uma escolha de amor dos idosos para com as novas gerações. A bênção de Deus escolhe a velhice para esse carisma tão humano e humanizador. A escolha de amor dos idosos para com as novas gerações. Noé é o exemplo dessa velhice generativa, recordava Papa Francisco. Noé não prega, não se queixa, não recrimina, mas ele cuida sim do futuro da geração que está em perigo. Ele constrói a arca de acolhimento e faz entrar homens e mulheres. Ao cuidar da vida, em todas as suas formas, Noé então cumpre a ordem de Deus, ao repetir um gesto terno e generoso da criação, que na realidade é o próprio pensamento que inspira a ordem de Deus. Uma nova bênção, uma nova criação. E a vocação de Noé permanece sempre atual. O Santo Patriarca ainda deve interceder por nós, disse Papa Francisco. Papa faz então o apelo para que os nossos idosos sejam profetas para as novas gerações. Saudação do Santo Padre aos poloneses. Nello spirito dell'iniziativa orante uno per tutti, tutti per uno, si ritroveranno a Jasna Gora e nelle loro parrocchie nei giorni di sabato e domenica prossime per pregare secondo l'intenzione del mio ministero. Grazie. Ringrazio per questo bel gesto. Per favore, questa volta preghiamo soprattutto per la pace in Ucraina.
Vi benedico di cuore. Papa saúda cordialmente os poloneses presentes e, de modo particular, disse os jovens que, no espírito da iniciativa de oração um por todos, todos por um, irão se reunir em Asnagora e nas suas paróquias nos próximos dias e no sábado, domingo, para rezar segundo as intenções do meu ministério. Agradeço por esse gesto tão bonito. Por favor, dizendo o Papa, nesta vez rezemos sobretudo pela paz na Ucrânia. Abençoo vocês de coração. Bandeiras ucranianas presente hoje na audiência em geral. Essa iniciativa dos jovens poloneses que irão se reunir, então, no santuário de Asnagura, tão importante para os poloneses, recordamos, né? Mas também nas suas paróquias, próximo sábado e domingo, para rezar, segundo as intenções do Ministério do Papa Francisco. Mas o Papa, depois de agradecer esse belo gesto, disse, mas, por favor, desta vez, vamos rezar sobretudo pela paz na Ucrânia. Santo Padre agora dirigirá a última saudação aos fiéis de língua italiana. Queridos irmãos e irmãs, na dor desta guerra, vamos fazer uma oração todos juntos. Peço ao Senhor o perdão, pedindo perdão e paz. Vamos rezar uma oração que escrevi, que escreveu um bispo italiano. Perdoa-nos a guerra, Senhor. Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus, tenha misericórdia de nós, pecadores. Senhor Jesus, que nasceu sob as bombas de Kiev, tenha piedade de nós. Senhor Jesus, morto nos braços de uma mãe, num bunker de Kharkiv, tenha piedade de nós. Senhor Jesus, enviando um 20 anos, um jovem de 20 anos, para a frente de batalha, tenha piedade de nós. Senhor Jesus, que vê ainda as mãos armadas à sombra da tua cruz, tenha piedade de nós. Perdoa-nos, Senhor. Perdoa-nos, Senhor, se não contentes dos pregos com os quais atravessamos a sua mão, continuamos a derramar sangue das pessoas dilaceradas. Perdoa-nos, Senhor, se essas mãos que criastes para preservar se transformaram em instrumento de morte. Perdoa-nos, Senhor, se continuamos a matar o nosso irmão. Perdoa-nos, Senhor, se continuamos, como Caim, a tirar pedras do nosso campo para matar Abel. Perdoa-nos, Senhor, se continuamos a justificar com a nossa fadiga a crueldade, se com nossa dor legitimamos a dureza dos nossos gestos. Perdoa-nos, Senhor, a guerra. Perdoa-nos, Senhor, a guerra. Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus, nós imploramos, detenha a mão de Caim
Ilumina a nossa consciência. Não seja feita a nossa vontade. Não nos abandone ao nosso agir. Detenha-nos, Senhor. E quando detiver a mão de Caim, tenha, cuide dele também, dele, nosso irmão. Ó Senhor, detenha a violência. Detenha-nos, Senhor. Amém. Oração sentida do Papa Francisco, de um bispo italiano que escreveu e que o Papa nos traz nos dias de hoje. O Papa dirige agora uma cordial boas-vindas aos peregrinos de língua italiana, em particular, saúda os religiosos e religiosas do amor misericordioso, encorajando a servir o Senhor e os irmãos com renovada alegria, no sulco do carisma da fundadora, a Beata Madre Esperança. Saúdo também o Instituto São Jorge de Pavia, o Círculo Viver Insieme, Viver Juntos de Catânia, exortando a testemunhar com as palavras e ações a mensagem liberadora de Cristo. Meu pensamento vai, enfim, como de costume, aos idosos, aos enfermos, aos jovens e aos recém-casados. Nesse tempo de quaresma, também nesse tempo tão doloroso da guerra, convido todos vocês a olharem para Cristo e tirar força dele para um fiel compromisso de vida cristã. A todos, a minha bênção. Vamos cantar o Pai Nosso em latim com o Santo Padre e receber a sua bênção apostólica. In nomine Domini benedictum. Aiuterium nostrum in nomine Domini. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Com a bênção apostólica do Papa Francisco, sigamos a conclusão da audiência geral dessa quarta-feira, muito sentida, muito profunda, com oração final pela paz também na Ucrânia, com a saudação aos fiéis de língua portuguesa, em que o Papa convida todos nós a permanecermos fiéis a Cristo, porque ele nos desafia a sairmos do nosso mundo limitado e estreito para buscarmos juntos o bem comum. Que o Espírito Santo nos ilumine para podermos levar a bênção de Deus a todos os homens. E a Virgem Mãe vele sobre o nosso caminho e nos proteja. A todos vocês uma boa quarta-feira. Você que esteve conosco através do rádio, da televisão e das nossas redes sociais. Nos estúdios da Rádio Vaticano em Roma, Silvana e José. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.